Oi, gente, tudo bem? Hoje aqui no canal nós vamos fazer bolinhas para a gente decorar a árvore de Natal. O ambiente aí, da forma como vocês acharem melhor. E ela é feita de linha, pode ser linha de crochê, barbante. Bem massa esse passo a passo de hoje. Espero que vocês gostem. Me segue no Instagram, arroba da Cira Brandão. E sempre que fizer uma arte, vocês podem lá marcar. Eu vou repostar também o resultado de vocês, tá bom? Se inscreve no canal, dá um like e sempre deixe seu comentário, que é muito importante. Vamos para o passo a passo. Vamos usar esta cola por ser ótima na durabilidade. Aqui coloquei junto com a cola um pouco de água. A quantidade depende das bolas que você fizer. Aqui vai uma dica importante: use 2 colheres de amido de milho. Também depende da quantidade, tá? Coloque um pouco de água e fica assim. Misture com a cola. Para ficar mais linda ainda, vou adicionar aqui um glitter. Vamos usar balão e encha conforme o tamanho das bolinhas que você desejar. As minhas serão grandinhas. Agora passo o barbante por todo o balão aleatoriamente. Essa ponta é só colocar por baixo de uma das cordinhas. Aqui é fácil, deixe bem encharcado. Depois vamos pendurar e para isso é só pegar uma linha e fazer dessa forma como eu estou fazendo aqui. E é só colocar aqui. Amarre no varal e deixe secar por até 24 horas. Tire o balão ou você também pode furar para poder facilitar. E agora é só colocar uma alcinha e decorar do jeito que você quiser. Pode ser na árvore de Natal, assim eu vou fazer aqui. Thank you.